Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Olha quem está de volta. Tá com saudade já? Um pouco? Ninguém tem como lá de morto? Você tem ali? Mostra a roda dela pra galera. Olha aqui rapaziada, a moto tá parada há 12 anos. Ah, mas faz um ano já. Desde que eu vendeu com o Murilo, o Murilo deu uns dois rolês nela e parou. É, a moto tá mandada ainda, porque eu montei ela pro bolo. É, tá. A filha tava correndo assim pra baixo. O Murilo acabou com a moto, filho. Não, 100 quilos só dessa motinha. Vai ver ela aqui. E mano, ela vai montar um projeto aqui. Ó, o desafio, já vou falar já de cara, o desafio é o Murilo em cima dessa moto montada da 200 por hora. Então vai ver o que ela vai aprontar aqui. Rapaziada, então olha isso daqui. Mostra aí, neguinho, a roda pra galera. Mostra a roda pra galera aí. Olha aqui, rapaziada, dá um bico no trem, ó. Você tá vendo? Mano, o bagulho tá, a roda tá meio pode que ser sorte, rolamento, né? Pode ser rolamento, não, pode ser. Pode aqui, ser várias coisas aqui. Esse aqui, ó. Nossa senhora! Então, não só o motor, mas como a moto vai ter que passar ser revisada aí, rapaziada. E outra coisa, o motor a gente vai arrancar do quadro agora. O que tem nesse motor aqui que você vendeu pro Murilo, neguinho? É, pistão de Ninja 900. Pistão de Ninja 900, que tamanho que é esse pistão? 77,5, 10 kg. 10 kg de pistão. 10 kg de pistão? Aham. Uhum. Ô, pistão louco. É pesado, hein? É, ó, pesado, neguinho? Cilindrinho. É, cilindro Big Block, esse aqui. É cilindro Big Block? Cilindro Big Block. Olha, então já tá. Então, o cilindro já tem pra, né, fazer o projeto. Franjinha. Rapaziada. O pessoal aqui, se não me engano, acho que é válvula original. Comandão bruto mesmo. É, vai original aqui. É, vai original. Então vamos arrancar esse motor do quadro agora, abrir, mostrar pra galera como que tá esse motor. Tá funcionando, tá funcionando ainda. No fim da vida dele, mas tá funcionando. E vamos revelar também o que vai ser montado nesse motor. Vai aumentar a cilindrada, lógico, pra dar 200 por hora. Com o Murilo com 120 kg em cima, tem que botar a cilindrada no trem, né? Ah, pode colocar. Não, mas nem é MT da direita de 200 por hora com ele. Quanto cilindrada tem essa moto aqui? Você lembra? 280 alguma coisa. 283, se eu não me engano. É. Então ela vai pra uma. Ainda, ela vai mais 3 cilindradas. Ah, tem que ser muito mais, ó. Ó, o motor tem compressão ainda, ó. Ó. Eita, tá peidando, filho. Ó. Então beleza, rapaziada. Vamos desmontar aqui o motor do quadro e a gente já volta aí. Rapaziada, então tiramos o motor do quadro. Nego Bala agora vai começar as desmontagens do motorzão aí, ó. Então. Vamos ver o que está aqui dentro e como está aqui dentro também, e também mostrar. Também tô curioso, viu? Tá curioso? Tô curioso, porque funcionando tava, né? Ele, tipo assim, eu montei esse motor bololô, certo? Então eu nem andei com a moto. Não andou, porque não? Porque logo em seguida eu comprei a Ninja 300. Uhum. Aí fiquei só andando com a Ninja 300. Aí montei um motorzinho na Twister. Aí minha acabou ficando abandonado. Né? Mas sim. Quando eu entreguei pro Murilo, tava filé. Aí nós andou dando umas moídas, colocamos uns combustível louco aqui. Que aí deu uma castigada no motor. É isso aí. Então nós vamos abrir aqui agora e vou mostrar pra vocês a cilindrada, quanto de cilindrada nós vamos montar aqui e que pistão que nós vamos usar neste motor aqui. Será que tá bom o pistão? Tá, né? Tava funcionando a moto. O pessoal tá filézinho, aparentemente. Olha esse motor aqui, vou falar pra vocês, gente. Foi guerreiro esse motorzinho, né? Esse motor foi montado, mano, por um milagre de Deus. Não era um dos melhores, mas ele tava bonzinho. Não, mano. Era não era o motor época, não. Era o que tinha. E outra, aqui tá usando comando, acho que comando de Mercado Livre, não é? Uhum. Comando que vende no Mercado Livre, né? É, isso mesmo. Porque é o cabeçote original, né? Cabeçote original. É o que tinha mesmo. Não tinha nenhum cabeçote pronto no dia, né, mano? Tanto que original também. Só o Cauê mesmo montou o cabeçote tão grande que ele ganhou, né? Ele foi patrocinado no cabeçote aí. E a gente, né, não foi patrocinado, a gente tem que se virar. Tem que se virar e montar o original. É... Pega o 16. Fui desmontar o motor ontem, o motor quebrado lá do Léo, mano. Você é louco, o bagulho tava travado aqui, não ia nem pra frente nem pra trás, filho. Tive que arrancar com coroa e tudo o bagulho, mano. Não ia? Tá, o travou, tá. A biela, você viu a biela? Eu fui desmontar a parte de baixo, dá uma, mostra pro pessoal lá como que tá. Olha aqui, rapaziada, o motor do último vídeo aí, ó. A moto usava um virabrequim de 160, ó. Olha aqui a biela.
Ficou só o cotoco do cotoco mesmo, aí, ó. Ó, os pés tudo lavadinho, ó. Tudo bonitinho, tava, né? Tava travado aqui, na carcaça. Travou, fez um furaco, mano. Aí eu peguei um parafuso aqui, bati ele ao contrário, o motor soltou e rodou. Aí rodou. Nossa. Ele ficou sofrendo à toa. Ficou sofrendo à toa, lá. Ele tirou peito de aço da moto, o motor com peito de aço com tudo. Tá, então, beleza, vamos voltar ali pro... Deu uma condenada boa nas carcaças. Condenou, né? Nossa. Então, vamos voltar pro motor do Murilo. Murilo Gomes 029. Muliro. Muliro. Arrancou a coroa. Suave? Suave. O motor aqui tá, rapaz, faz uns 2 anos que tá apertado esse motor. Vamos ver se tá apertado ainda. Já soltei isso aqui já, ó. Vou mostrar o comando aqui. Deixa eu ver esse comando aqui. Esse comando é só os motores das antigas, hein? Não, esse aqui eu não vou mostrar no YouTube, não. Esse comando aí? Ah, esse comando, quem quiser, é só ir no Mercado Livre comprar, rapaziada. E lembrando que a gente tá com um preço especial, um preço top nos comandos aí. No site. Você deve ter um site, é 20% mais barato que no Mercado Livre, né? Não sabia, não. Sabia, não? Não. Então, rapaziada, tá passando o site aqui, ó. O site tá passando aqui e também tá na descrição aqui o site, tá? Então é só vocês entrar aí e ser feliz, mano. Vou cortar você rapidão. Vou cortar. Você tá ligado que a gente desenvolveu um comando sem barulho, né? Pra 150. É isso aí, tá vendendo o comandinho. Mano do céu. O comandinho tá vendendo, rapaziada. Eu mandei mensagem pro rapaz do dono da moto, ele falou que o bagulho tá louco. Tá top, top. Ah, você mandou mensagem pro dono da moto aí? Vou mostrar aqui pra vocês, não falar que é mentira. Ah, mostra aí pra galera. Calma aí, que eu vou tirar a claridade aqui. Ó. Eu falei pra ele que tá dando pra ver? Tá. Falei, ó, esse é do bom chegado, aqui é o Nego Bala, ele deu risada, aí sim. Falou, o comando tá indo bem, ó. Top, né? Top. Então, rapaziada, o cliente gostou, então só vocês comprar que vocês vão gostar. Como eu falei, o site vai estar na descrição do vídeo. E não só o site, mas como as 3 contas no Mercado Livre que a gente tem, também vai estar na descrição. E outra coisa também, mano, eu tô com uma novidade aí, eu tô com um segundo canal. Um canal que eu tô gravando... É, meu conteúdo, meu dia a dia, nas viagens. Mano, eu vou gravar de tudo. Tá, e eu quero que vocês comentem, tanto nesse canal como no outro, qual que é o conteúdo que vocês querem que eu traga naquele canal, mano. Tô pensando em fazer uns vídeos no meio do mato, fazer tipo... Você gosta de meio do mato, Vic? Ah, eu gosto de meio do mato, gosto de meio de areia, gosto de meio de água. Imagina um monte de negão com você no meio do mato. Sai fora, misericórdia. Que ave, credo. Ai, tá igual... meu Deus do céu, comando do parente pros amigos. Tá igual coisa lá, o... Pô, vai chegar uma Kombi aí cheia de negão pra comer. Ah, que dia sai fora. Ai, que dia foi foda, hein, mano. É, louco. Então, ó, vamos focar aqui na desmontagem do motor. Aí, ó. Rapaz, quem quiser comprar só no Mercado Livre, neguinho. E esse comando aqui, rapaziada, é um dos comandos, não é um dos mais vendidos. Esse comando aqui é aquele comando eixo bruto. É. Certo? É aquele comando eixo bruto. Ele é bem pouco vendido, por quê? Porque é mais os caras race mesmo que conseguem usar esse comando. É o 6565. Não é todo mundo que consegue usar o comando. Então, mano, olha aqui o tamanho da batata. Da batatona, olha aqui. Mano, o problema é uma batata. É um comando grande, mano. Um comando que ele era assim. top mesmo, mano. Ô, eu coloquei no cabeçote original, viu? É, mas aqui tem um afastamento de válvula aqui, né, ou não? Ah, tem que ter, né? Tem, né? Tem que ter um... Agora vamos ver o aperto do motor aqui, como que tá. Opa, rapaz, tá apertado, hein? Tá nada, tá solto. Olha. Aqui não precisa de aperto. Não? É só jeito. É torquímetro. É torquímetro? Tem um torquímetro ali, cadê? Ah, tá... Tá aqui, tá guardado. Acabei de ver ele agora ali, olha. Tá aqui aí em cima, aqui, ó. É? Nunca usei. Última vez que eu usei, quebrei 5 parafusos. Não dá pra confiar nesse bagulho, não, mano. Torquímica é pra engenheiro, não é engenheiro? Mas é pobre louco. Mas é pobre louco, né? Então vai, arranca aí pra nós ver como tá esse trem aí. Pera aí, precisa do quê? Dinheiro. Dinheiro? Dinheiro. Pra quê? Comprar fio, pensar lá o compressor. Misericórdia. E ali não tem, ali na frente não tem, não? Puta que lá, merda. Pera aí, vou te dar um cartão black aqui. Olha, Neguinho, dá seu cartão aí. Cartão black? Ah, sorte. Cartão seu.
agora é a hora. Vamos terminar de desmontar o motor do Musliro. Mano, a garganta tá foda, hein? Tá ruim, neguinho? Eu sarei, mano. Pô, não tá doendo, não tá nada. Só tá, tipo assim, essa voz meio que... Tá com a cara na racha, tá ligado? Tá com a cara na lama, meio que enfiou a cara na lama gelada, mas... É. Tá tudo certo. Então arranca aí, eu quero ver essa cara desse pistão aí, mano. Aí que tem mais parafuso pra soltar aqui, ó. Cara, quantos parafusos tem esse motor aí? 70 e 10? 70 e 20. Ô, louco, bicho. Aí, ó. Tem até pisoneiro do lado aqui. Também. Pra não vazar mesmo, né? Porque a compressão é... Cabeça de original, tá ligado? Que o bagulho fica com mais compressão ainda. Tava vazando. Feita bobota. E aí, deu certo, não? Deu. Motor montado na Honda, né? Motor montado na Honda. É, na Honda do alto giro. Vamos ver o tamanho da loca, ó. Tamanho do fureico. Eita, misericórdia. Ué, neguinho, o que é isso aí? Rapaz, olha. Que colarinho, mano. Que foi? E tá funcionando, viu, neguinho? Caramba. É só mistério, mano. É só mistério revelando. Nossa. Rapaziada, isso daqui vocês têm ideia? Sabe por que tá funcionando? É o colarinho, mano. Porque o motor tava fechado, né? Tava segurando o colarinho. Não, mas aqui funciona normal. Só vai ficar vazando compressão, né? Mas... Nossa. Olha o tamanhozão desse pistão aqui, mano. Pistão aqui é grande, hein, doido? Aqui eu já sei o que aconteceu. Esse aqui foi encamisado uma camisa dentro da outra, mano. Ah, olha aí, rapaziada. Assim, ó. Aí, ó, tava assim, ó. Olha o que aconteceu com o motor do Muliro. É, na verdade, tá apertado, né? Estranho. A camisa desceu também. Camisa Caraca, desceu, né? Como que tá funcionando esse motor, mano? E tá correndo, hein? Não tá dando 200 por hora, mas tá correndo. Olha, mano, eu até assustei na hora que saiu isso aqui. Falei, ué, neguinho. O que é isso aí que eu liguei? Falei, cara, você que alguém colocou um calço aqui dentro, aqui, mano, do cabeçote, mano? Estranho, né, mano? Falei, ah, mostrou o segredo que tinha o motor agora. Aí, tá vendo? Então, arranca esse rinco pra nós ver como que tá aí. Só tava correndo. Vamos ver como tá a opção. Será que tá colado? Será que não tá? Tá normal? Eu acho também que tá normal. Eu vi que tava fumando a moto, hein, mano? Tava. A moto tava fumando, hein, mano? Mas fumando. Eu acho que deve tá colado esse pistão aqui, mano. Porque ele colocou um óleo. Que óleo? Sintético. Foi semissintético? Que anda com o que de folga? Ah, uns 7 e 70 e 10? Uns 7 e todos. Então ele vai desmontar aqui. Vamos ver se o pistão tá colado, grudado ou engripado. Engripado. Cada um tem uma fala aí. Colado, engripado, arranhado, grudado. O Félix. Eu falei isso do engripado? Eu tô engripado. Mas não é só ele não, um monte de cara fala engripado, mano. Fala. É, pistão engripado. O que ele fez da camisa lá, né? Fez uma pra mim, uma pra você. Fez pra outros caras lá, uns chegados dele lá também, pra aquele lado lá. Aí, ó. Tem que ir lá buscar a camisa, hein, mano. Ou ir trazer aqui a inauguração da loja nova, né? É o certo, né? É o certo. Será que vai sair? Peraí, antes dele, tá? Não sai não? Aí. Agora tá vai. Bom, nada, hein? Também. 70, 10 anos aqui o motor. Olha o tamanho da flange. E a cilindro de bloco, hein? O que tem de curso motor? Eu nem lembro mais que tem de curso aí. Pin de 2. Pin de 2? Por que usa essa flange de pistão altão? Pistão é muito alto. Pistão de camelo, velho. Ah, o que tinha na época. Há 2 anos atrás tá bom, né? 2 anos não, né? Tem o quê? 1 ano atrás aí. Nossa, o pistão é grande mesmo, mano. Tá enroscando a flange aqui, neguinho. Né? Mano, não tá colado, hein, desse lado aqui, pelo menos. Tá colado não, filho. O bagulho daí tá fumando de folga mesmo. Ou algum belo no cabeçote aqui. Ele colocou o semissintético, pegou uma bosta. É, mas o bagulho tava fumando no rapaz, no modelo mesmo. É. Cabeçotinho, vamos ver. Se não achar nenhum com válvula maior, não usa esse. Mas eu acho que vai ter que ser com válvula maior. Aí, ó, pistãozinho, rapaziada. Ó, pistãozinho de... É aquelas Ninja 900, né? Aquelas... Não é GX, né? Então é pino 18. É, essas motos que é carburada ainda, não é? É. Não. É injetada já? Daquelas Ninja já injetada? Que nós tá tirando a marreta. E depois nós vamos usar esse mesmo Big Block ainda. Olha o pistão, rapaziada. O pistão tá filé. A saia. Mostra. A saia. Top, hein, mano? Grossa, hein? Não dá pra gente ficar um 80 aí, não? Não dá, né? Quebrou aqui. Ah, é mesmo.
Mas eu tenho camisa 80 ali, tem camisa de CB300 ali. Filé, vai dar bom. Não vou usar muito o curso esse motor dele. Talvez eu até use o mesmo curso que tá aí. Mas eu vou fazer um projeto diferente, que vai trocar a biela. Essa biela aqui é pino o quê? Como? 18. É pino 18 essa biela? Uhum. Então ali eu vou usar uma biela pino 17. Uma biela pino 17. É novinho, mano, o motor, mamãe. E agora eu vou mostrar aqui o pistão que a gente vai montar. Olha aqui, ele tá até aqui em cima aqui, rapaziada, ó. Quero ver quem sabe do que é esse pistão aqui. Chama, fi. Chama, ó. Fiquei sabendo que você desmontou a sua BM. Desmontei, vou trocar o pistão, né, pro pistão maior. Verdade. Ah, já tirei um aqui, ó. É, rapaziada, é isso mesmo. Pistão de S1000RR, certo? Esse pistão aqui que tá aqui é um pistão 77mm. A gente vai aumentar para 80mm. Então, Murilo Gomes vai ter a sua ML com pistão de BMW S1000RR. Olha aí. É, o pistãozão é grandão. A saia é bem maior, zona aí aqui. Tá vendo, ó? Ó, anel com anel. Olha o tanto de saia sai para fora, ó. Esse é bem menos a saia. Só que o peso dos pistão eu acho que é mais ou menos uma coisa, neguinho. O peso não muda muito, não. Mas olha aqui como que é bem mais baixa a saia, mano. Olha aí, ó. Ó, bem mais baixinho o pistão, mano. Olha aí. Não vai usar mais esse montão de flange aqui, ó, neguinho. Não. Não vai precisar essa, mas ser exagerado. Vou usar mesmo. Ah, mano. Aqui eu vou revelar o curso e que não vai ser piratão. É pedido. Aqui não vai ser o 80 mil piratão. Eu acho que eu vou usar aqui um pino de 3, mano. Nesse vira mesmo? É, vira do que esse daí? De fã? Vira de fã. É, vai esse mesmo. Tá balanceado. Vai esse vira aí mesmo. Já tá, tipo, pré-balanceado. É, só que agora vai, como vai mudar o pistão, eu vou ter que fazer o todo o balanceamento de novo. É isso daí, 80 com pino de 3, mano. Vai dar, qual a cilindrada? 320, mais ou menos? É, vamos fazer o cálculo. Faz o cálculo aí certinho pra mostrar pra galera aí. Pra já revelar a cilindrada que vai ser esse motor. Então vai ser um 80mm com um pino de 3, rapaziada. O bagulho vai ser doido. E vai dar 200 por hora com o Murilo em cima. O desafio é dar 200 por hora com o Murilo Gomes em cima. É 80mm, então, né? 80 por 63.8. Faz os cálculos aí. 320. Tô bom na memória ainda. Então, Murilo Gomes vai andar, vai ter a sua ML com 320 cilindradas. Olha ali a ML, ó. A ex-ML do Nego Bala. Eu acho que vai ser a maior cilindrada que ela já teve, né? É. É, né? É. Então vai ser a maior cilindrada da ML. Mano, ela nunca andou com mais de 320 cilindradas. Não. Ah, ela andava de 70 por 70. 269, 283, eu acho. Agora 320. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai começar agora, dar início nesse projeto, fazer encamisamento, providenciar um cabeçote com válvulas maiores e a gente volta no próximo vídeo para mais informações sobre esse motor aqui, beleza? Até o próximo vídeo e tchau, obrigado! Fui!